Você sabia que a impressão digital do cachorro está no focinho? Muitas mães e pais de pet fazem passaportes de brincadeira para seus cães. É uma maneira divertida de celebrar a individualidade do seu amigo de quatro patas. Cada nariz de cachorro é único, assim como uma impressão digital humana. Personalize o documento do seu pet e divirta-se com esta ideia criativa. Comente se você sabia.